Olha, chegou o dia da eleição, o pobre só tem valor até hoje. Passou o dia da eleição, o pobre não serve mais pra nada. Hoje, até hoje, de tardezinha até 5 horas, o pobre é cheiroso, o pobre é bonito, o pobre é amigo de todo mundo. Quando passar a eleição, sabe nem quem é o pobre. Por isso que eu tenho nojo de política, rapaz. E de político muito mais. Cheio de gente indo votar. Só ser besta. Enganar o povo e o povo ser enganado. Esse político não serve pra nada, a não ser pra fazer isso. Só serve pra enganar o povo. E aí, vizinho? Você já foi votar? Se não foi, cuide em votar. Cuidar em ser besta em tempo de eleição. Além de a gente ir pra lá, pegar uma fila de gente do tamanho do mundo, sair não sei que hora, com sede, com fome, a gente votar naquele modo de bandido, que o povo sem vergonha esses políticos. A gente passar o dia todo enfrentando uma fila pra ser besta daquele jeito, pra amanhã ser enganado, porque o pobre só tem vez até hoje. Quando passar de hoje, ninguém sabe mais nem quem é tu, caba besta. Ah, pois eu já tô indo. Vá, pode ir. Chego já. Ô, mulher besta, meu Deus do céu. E se existe uma pessoa babona de político, essa minha vizinha é uma...